Boa tarde a todos e a todas. Às 15 horas, com a presença de 35 vereadores, declaro aberta a 108ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa da 19ª legislatura, do dia 13/12/2021. Eu convido o vereador Cláudio para fazer a leitura do versículo das Sagradas Escrituras. Boa tarde, presidente dessa casa, vereadora Nelly Aquino. Boa tarde a todos os vereadores e vereadoras, servidores aqui da casa. Estamos numa semana muito importante para nós. Enfim, chegando ao Natal, mas vamos lá, vamos ler aqui os Salmos. Vamos ler o Salmo 1, né? Esse Salmo é muito importante, um direcionamento aqui de dois caminhos que o salmista faz. Diz assim: feliz o homem que não procede conforme o conselho dos ímpios, não trilha o caminho dos pecadores, nem se assenta entre escarnecedores. Feliz aquele que se compraz no serviço do Senhor e medita sua lei dia e noite. Ele é como uma árvore plantada às margens das águas correntes, dá fruto na época própria. Sua folhagem não murchará jamais. Tudo que ele empreende prospera. Os ímpios não são assim, mas são como a palha que o vento leva. Por isso, não suportarão o juízo, nem permanecerão os pecadores na assembleia dos justos. Amém. Obrigado. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Não tendo essa presidência recebido impugnação da ata da 106ª reunião ordinária, realizada em 9/12/2021, comunico sua aprovação nos termos regimentais. Às 15 horas e 2 minutos, passaremos à ordem do dia. Senhor secretário, fará a leitura do projeto em pauta. Primeira parte, item 1, projeto de lei 190/2021, primeiro turno. Ementa: dispõe sobre a contratação de empréstimos pelo Poder Executivo em Belo Horizonte. Autoria: vereadora Fernanda Pereira Altoé, do Partido Novo, vereador Braulio Lara, do Partido Novo, e vereador Yucinho Databu, do Partido Progressistas. Emendas não há. Quórum é 2/3 dos membros da Câmara, que são 28 vereadores. A votação é nominal. Pareceres das comissões: Legislação e Justiça pela Constitucionalidade, pela Legalidade e pela Regimentalidade. Orçamento e Finanças Públicas, não há. Em discussão, para discutir, vereador Braulio Lara. Boa tarde a todos. Estão me ouvindo? Sim, Braulio, estamos ouvindo. Ótimo. Então, mais uma vez, boa tarde. Gostaria de encaminhar aqui o projeto de lei 190, que foi desenvolvido conjuntamente com a vereadora Fernanda Pereira Altoé e também o vereador Ursinho Databu, como sendo um projeto importante para a gente trazer mais transparência dentro de todo o rito legislativo da nossa cidade. Eu contactei hoje o nosso líder de governo, vereador Léo, conversando sobre esse projeto de lei, e entendemos que seria importante avançar no diálogo a respeito de determinados pontos desse projeto e abrir também para todos os vereadores que quiserem apresentar melhorias e arredondar os pontos que a gente entende que são importantes para encaminhar com esse projeto, né? Ou seja, trazer essas emendas ao projeto, e para termos tempo para fazer isso, então,
Eu gostaria de solicitar, presidente, o artigo 142 pedindo adiamento dessa discussão. Deferido. Senhor secretário, fará a leitura do próximo projeto em pauta. Item 2, projeto de lei número 109/2021, segundo turno. Ementa, dispõe sobre a propaganda e certificação do selo Empresa Crescer BH. Autoria, ilustre vereador Marcos Crispim. Emendas A, quórum a maioria dos membros da Câmara, que são 21 vereadores, para aprovação. Votação é nominal, pareceres das comissões Legislação e Justiça pela Constitucionalidade, Legalidade e Regimentalidade das Emendas 1, 2 e 3. Direitos Humanos, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor, não há. Administração Pública, não há. V, ordem de votação. Em discussão. Em votação, a emenda supressiva número 1. Alguém deseja encaminhar a votação? Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Por gentileza, registre seu voto. Emenda supressiva número 1. Vereador Dr. Célio Frois, vereador Jorge Santos, vereador Marcos Crispim, vereador Reinaldo Gomes, vereador Walter Tosta e vereador Wesley. Encerrada a votação, com 35 votos sim, nenhum não, nenhuma abstenção, total 35 votos. Aprovada a emenda supressiva número 1. Agora, em votação, a emenda supressiva número 2. Algum vereador deseja encaminhar a votação? Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, por gentileza, registre seu voto.
Dr. Célio Frois. Encerrada a votação, 39 votos sim, nenhum voto não, nenhuma abstenção, total 39 votos. Aprovada a emenda supletiva número 2. Agora, em votação, a emenda substitutiva número 3. Algum vereador deseja encaminhar? Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, por gentileza, registre seu voto. Vereador Dr. Célio Frois, vereador Irlan Melo, vereador Nicolas Ferreira. Por gentileza, registre seu voto. Vereador Irlan Melo, vereador Dr. Célio. Encerrada a votação, 38 votos sim, nenhum não, nenhuma abstenção, total 38 votos. Aprovada a emenda substitutiva número 3. Agora, em votação, o projeto. Para encaminhar a votação, vereador Vanderlei Porto. Boa tarde, senhora presidente, toda a mesa, os vereadores. Eu gostaria de solicitar 142 no projeto para voltar amanhã. Já está em votação. Você pode pedir 155, 142. Não volta amanhã, não, né? Ele sai de pauta, viu, Vanderlei? E 142 não cabe mais, porque nós já estamos em votação, já saiu da discussão. Entendi. Se pedir 155, ele não volta amanhã. Mas volta na quinta, na quarta? Eu anuncio no final da reunião e volta na quarta. Não, então eu peço 155. Deferido. Senhor secretário fará a leitura do próximo projeto em pauta. Item 3, projeto de lei 165/2021, primeiro turno, ementa, estabelece pena pecuniária a ser aplicada pelo não cumprimento da ordem cronológica de vacinação. Autoria, vereadora Duda Salabert, do PDT, e vereador Rubão, do Partido Progressistas. Emendas A. Quórum, a maioria dos membros da Câmara, que são 21 vereadores. A votação é nominal. Pareceres das comissões Legislação e Justiça pela Constitucionalidade, pela Legalidade, pela Regimentalidade, com apresentação de emendas. Saúde e Saneamento pela aprovação. Direitos Humanos, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor pela rejeição.
Em discussão, para discutir, vereadora Duda Salabé. Boa tarde. Está me ouvindo, presidente? Sim, estamos te ouvindo. Seja bem-vinda. Muito obrigada. Saudade de você, querida. Saudade dos demais companheiros e companheiras. Eu gostaria, por favor, de pedir um 4-2 nesse projeto. Deferido. Senhor secretário, para a leitura do próximo projeto em pauta. Item quarto. Projeto de lei 152/2021, primeiro turno, ementa, altera a lei número 8.565, de 3 de maio de 2003, que dispõe sobre o controle da população de cães e gatos e da outras providências, no sentido de aumentar as multas aplicadas. Autoria, vereador Vanderlei Porto, vereador Álvaro Damião, vereador Gabriel, vereador Henrique Braga, vereador Jorge Santos, vereador Marcos Crespim. Emendas não há. Quórum é a maioria dos presentes. A votação é simbólica. Parecer das comissões. Legislação e Justiça pela Constitucionalidade, pela Legalidade, pela Regimentalidade. Meio Ambiente, Defesa dos Animais e Política Urbana pela aprovação. Administração Pública pela aprovação. Orçamento e Finanças Públicas, não há. Em discussão, para discutir, vereador Vanderlei Porto. Senhora Presidente, todos os demais vereadores, na semana passada a gente aprovou em primeiro turno esse projeto e hoje a gente está tendo essa oportunidade de aprovarmos em segundo turno um projeto que a gente entende que é mais uma ferramenta, mais uma arma que nós temos contra os maus tratos na cidade, contra as ações de abandonos de animais. Então, é importante, né, que os colegas nos ajudem novamente, né, em não se manifestar contrário na votação. E mais uma vez aqui também agradecer aos amigos que assinam um projeto conosco, o Álvaro Damião, o Gabriel, o Henrique Braga, o Jorge Santos, o Marcos Crispim, e com essa união de todos aqui em prol dos animais, tenho certeza que Belo Horizonte está fazendo história com tantos bons projetos nessa área. Não só os nossos projetos, mas os projetos também dos nossos colegas têm sido muito assertivo e com certeza aí daremos exemplo para todo o Brasil. Obrigado, presidente. Obrigada, meu querido. Em votação, algum vereador deseja encaminhar a votação? Em votação, votação simbólica. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Encerrada a votação, sem nenhuma manifestação contrária, aprovado o projeto de lei 152/21, segundo turno. Senhor secretário, fará a leitura dos anúncios para as próximas pautas.
centésima décima reunião ordinária, data 15 de dezembro. Data 15 de dezembro de 2021, às 14h30. Projeto de lei 79/2021, primeiro turno. Autoria, vereador Irlan Melo. Vereador Irlan Melo, do PSD. Vereador Miltinho CGE, do PDT. E vereador Wesley, que é do PROS. Ementa, proíbe o manuseio, a utilização, a queima e a soltura de fogos, de estampidos e de artifícios, assim como de quaisquer artefatos pirotécnicos de efeito sonoro, ruidoso, no município de Belo Horizonte, e dá outras providências. Projeto de lei 168/2021, primeiro turno. Autoria, vereador José Ferreira, do Partido Progressistas. Ementa, dispõe sobre o caráter permanente do laudo que diagnostique o transtorno de espectro autista, o TEA, e a síndrome de Down, e da outras providências. Projeto de lei 180/2021, primeiro turno. Autoria, vereador Léo, do PSL, líder de governo. Ementa, dispõe sobre os direitos dos estudantes matriculados em instituições do Sistema Municipal de Ensino que entregarem delegações participantes de eventos esportivos oficiais. Projeto de lei, projeto de resolução número 209/2021, turno único. Autoria, vereador Reinaldo Gomes Preto Sacolão, vereador Ciro Pereira, vereadora Fernanda Pereira Tué, vereadora Flávia Borges, vereador Jorge Santos, vereador José Ferreira, vereador Marcos Crispim, vereadora Marilda Portela, vereador professor Juliano Lopes, professora Marli, vereador Rubão, vereador Vanderlei Porto, vereador Wesley e vereador Wilcindo da Tabu. Ementa, susta os efeitos do decreto número 17.298, de 17 de março de 2020, que dispõe sobre as medidas temporárias de prevenção e ao contágio e de enfrentamento e de contingenciamento no âmbito do Poder Executivo da epidemia de doenças infecciosas viral respiratória causada pela agente coronavírus, Covid-19, dentre outros. Não, ainda tem mais aqui. Projeto de lei 109/2021, segundo turno. Autoria, vereador Marcos Crespim. Ementa, dispõe sobre o programa de certificação de selo Empresa Crescer BH. Às 15 horas e 23 minutos, passaremos ao grande expediente. Para assuntos relevantes, vereador professor Juliano Lopes. Presidente, boa tarde demais vereadores, vereador Cláudio Mundo Novo. Presidente, eu acompanhei a sua entrevista muito bem, muito boa a sua entrevista na Rádio Tatiaia, no programa de 1 da tarde. Falou algumas coisas que realmente precisaram ser ditas sobre a Câmara, sobre a conduta da Prefeitura com essa casa. E logo a seguir também acompanhei uma entrevista do prefeito Alexandre Calil, que diz que vai encaminhar para essa casa um projeto de subsídio às empresas de ônibus. Eu não sou contra qualquer tipo de subsídio, vereador Cláudio, mas o contrato tarifário dessas empresas tem que ser revisto. Foi uma das questões, foi uma das reivindicações da CPI da Begatrans. É que eu tenho certeza, os vereadores que acompanharam a CPI da Begatrans, aí vou falar principalmente vereadora Bela, os vereadores de esquerda, que são completamente contra o sistema tarifário em Belo Horizonte, vão ajudar nesse quórum. É porque ele quer mandar um subsídio para aqui para a Câmara, que ainda chamou, falou assim, eu espero que os responsáveis aprovam. Né? Pode ter certeza, viu, prefeito Alexandre Calil, que aqui nessa casa
não tem ninguém irresponsável, não. Mas eu espero que o senhor tenha responsabilidade e rever o contrato. Essa que é a grande questão, porque sair dando dinheiro para empresário sem qualquer tipo de questionamento, sem qualquer tipo de planilha tarifária do custo do transporte, essa casa não vai dar. O senhor não vai jogar essa responsabilidade para essa casa. Deixo aqui o meu recado, o meu aviso para todos os vereadores. Em breve vai chegar subsídio aqui para a Câmara aprovar para a empresa de ônibus, mas sem fizer uma revisão tarifária, sem um questionamento, sem realmente provar que o sistema está falido, mas eles não largam o osso de jeito nenhum. Porque quando você está falido no seu comércio, você vai lá e fecha. Eles não, eles continuam. Então, vamos estudar com muito carinho, e se for bom realmente para a cidade, não tenha dúvida, viu, prefeito, que os responsáveis aqui que o senhor fala, irá aprovar o subsídio. Para assuntos relevantes, vereador e presidente dessa casa, Nelly Aquino. Boa tarde novamente a todos os nossos colegas e a todos que acompanham. Ontem foi aniversário da nossa querida cidade, 124 anos. Eu preparei um textinho aqui para ler rapidamente em homenagem à nossa cidade, que eu acho que nós, todos nós aqui somos apaixonados com Belo Horizonte e não podemos deixar de homenagear. Há 124 anos, no dia 12 de dezembro, era inaugurada nova capital de Minas Gerais, a cidade do futuro. Caracterizou o arquiteto urbanista Arão Reis, progressista do século XX, que se inspirou na cidade de Washington, nos Estados Unidos. Nascia ali a sexta cidade mais populosa do país, a terceira mais populosa da região sudeste e a primeira cidade brasileira moderna planejada. Segundo o censo de 2010 de Belo Horizonte, produz 1,4% do PIB do país e é a 45ª melhor cidade do mundo para viver entre 100 cidades. A história de Belo Horizonte brota no cotidiano e pulsa forte em todos os cantos. Ela está na Serra do Curral, na Lagoa da Pampulha, no Mineirão, no Mirante das Mangabeiras, na Praça do Papa, na Praça da Liberdade, no Palácio das Artes, no Edifício Maleta, no Parque Municipal, na culinária, na cultura do Mercado Central, na Feira Hippie aos domingos, nos bares e botequins, ou nos clubes das esquinas. BH pulsa no Barreiro, em Venda Nova, na Pampulha, na região Nordeste, na Oeste, na Noroeste, Norte, Centro, Sul e Leste. Cada uma delas com sua especificidade, tamanho, necessidade e diversidade cultural. BH pulsa em nós. Belo Horizonte, BH, Belô, chega aos seus 124 anos mostrando que está viva e que é o povo quem faz a cidade. A pandemia que o mundo vive calou milhares de belo-horizontinos, mas não apagou o brilho nos olhos, a esperança, a força de quem vive a cidade no seu dia a dia, o que é peculiar da nossa gente. BH somos nós, por isso ela permanecerá viva por muitos e muitos anos. Viva BH! Para assuntos relevantes, vereador Cláudio. Muito boa tarde, presidente dessa casa. Vossa Excelência está bem bonita hoje, está radiante, né, vereadora querida? Eu queria também fazer coro à senhora nesse dia tão especial para nós, todos belo-horizontinos, nesse aniversário de BH. Parabéns, BH, parabéns para todos nós que aqui moramos, aqui vivemos. Eu não sou nascido aqui, né? Sou nascido no Espírito Santo, sou capixaba. Mas logo com 1 ano de idade, minha mãe já trouxe todos nós para cá, 14 filhos, e fui adotado aqui para uma senhora com 4 anos de idade, e vivi nessa cidade até agora, estou aqui feliz porque é uma cidade maravilhosa como BH. O Papa esteve aqui e falou, olha que Belo Horizonte, que cidade maravilhosa, o nosso querido Papa João Paulo II. E, como a senhora disse há pouco aqui, tantos lugares maravilhosos que diz tudo sobre a nossa cidade, né? A Praça do Papa, os clubes, a culinária, a cultura, o esporte, né? O Mineirão, acabamos de Galão da Massa aí, acabou de ganhar o título, já vai para o terceiro título agora, quarta-feira, se Deus quiser. Enfim, essa Belô é demais, essa BH é demais. Ontem fiz questão de postar também nas minhas redes sociais sobre a história de BH, porque que merece.
uma cidade que turistas adoram vir para cá, gostam de vir para cá, passar aí final de ano, passar carnaval, passar dias importantes aqui em nossa cidade. Aqui é uma cidade da cultura, é uma cidade do lazer, é uma cidade do esporte, é uma cidade da alegria. A nossa cidade é uma das melhores cidades de se viver, né? Aqui, a senhora mesmo diz, está na 45ª melhor cidade de se viver, e que bom até ouvir isso, que aqui, para mim, é a número um, uma cidade maravilhosa. Que Deus abençoe, então, Belo Horizonte. Vamos curtir a nossa cidade ainda mais. Obrigado. Sem nada mais... Vanderlei Porto, assuntos relevantes. Desculpa, Vanderlei. Oi, presidente. Eu queria aqui só compartilhar uma experiência que nós tivemos nos últimos 4 dias. Quero aqui parabenizar aquela que... Olha o vereador Claudinei, está aqui conosco. Quero parabenizar aquela que é a maior escola de democracia do país, que é o Renova BR, que a gente faz parte. Aqui nessa casa nós temos o vereador Claudinei, a vereadora Marcela, o vereador Gabriel, que é professor dessa instituição. Ficamos 4 dias ali em São Paulo numa imersão no curso de gestão de mandatos municipais. Com certeza aprendemos muito, estamos trazendo muita coisa inovadora na bagagem, queremos implementar em Belo Horizonte, queremos uma Belo Horizonte, uma cidade inteligente, uma mobilidade urbana funcionando. E no último dia, já em Imbu, um encontro ali com os novos alunos do Renova, juntamente conosco, que já possuem mandatos, trocando experiências, aprendendo mais. E com certeza o Renova, através do Edu Mufarech, que eu quero aqui parabenizá-lo publicamente, tem feito história nesse país. E o Renova hoje é um exemplo para outros países também. Vários cientistas políticos de várias partes do mundo têm vindo aqui conhecer o que é o Renova, que é essa escola suprapartidário. Temos lá membros de todos os partidos, sem exceções. É uma escola totalmente democrática. Estive lá ontem com o Gabriel, que continua lá hoje ministrando aulas, e tive a satisfação também de encontrar o meu ex-chefe, o ex-prefeito de Belo Horizonte, Márcio Lacerda, que muita saudade tem deixado aqui na nossa prefeitura. Alguns, na época, eu lembro que reclamavam muito, mas eu acho que todos esses estão com saudades de um prefeito que escutava, de um prefeito que dialogava, de um prefeito que respeitava essa Câmara. Eu fui secretário municipal numa época em que eu não lembro de nenhum vereador vetado, e lá no Barreira a gente tinha 8 vereadores da base e 1 de oposição, e nunca me chegou um recado do prefeito para deixar de atender esse vereador da oposição. Então, ele era bem tratado, bem recebido, tinha suas demandas acatadas, quando eram demandas, por serem demandas justas, demandas que eram ali necessidades da população. E é isso que a gente tem aprendido no Renova. É o diálogo, é viver de fato a democracia em todos os aspectos. Então, foi ali de grande aprendizado. Obrigada, vereador. Para assuntos relevantes, vereador Braulio Lara. Boa tarde a todos. Gostaria de também usar esse espaço de fala aqui para fazer uma menção de 124 anos de Belo Horizonte, dar parabéns para a nossa cidade, nós que amamos tanto Belo Horizonte e queremos a cidade sempre prosperando. Eu gostaria de frisar que, ao mesmo tempo que a gente olha para trás e enxerga essa história toda, nós que assumimos esse ano aí o mandato, né, meu caso, primeiro mandato, vários outros aqui na Câmara também, a gente tem uma certa angústia por resultados. A gente quer trazer, de fato, as melhorias que a cidade necessita e ficamos sempre muito inquietos com isso. Ontem também foi um dia de, além da festa de aniversário, houve a festa também de metade da população aí, os atleticanos vibrando, e eu estava lá no Mineirão e, ao retornar, passando ali na Orla da Lagoa, eu vejo tanto que a nossa cidade realmente precisa de ser cuidada com carinho. O nosso principal cartão postal
extremamente colocado de forma desleixada. Sabemos dos desafios, criamos esse ano o grupo de trabalho para a revitalização da Lagoa da Pampulha, do qual faz parte o vereador Gabriel, a presidente Nelly Aquino, o vereador Reinaldo Gomes e o incansável em falar da Pampulha também, o vereador Jorge Santos, e nós vamos realmente ter que fazer uma força-tarefa, porque não dá para a gente ver nosso cartão postal cheio de esgoto, o nosso cartão postal cheio de lixos nas margens, o nosso cartão postal sendo tão assim tratado de forma desleixada, igual a gente tem visto. O que nós queremos trazer sempre é, dentro do espírito de colaboração, um trabalho coletivo em prol da cidade. Não é uma questão de quem apoia ou não apoia ações do Poder Executivo, mas nós sabemos que a responsabilidade de fazer acontecer é do Poder Executivo. Nós precisamos de articular todas as forças políticas, envolver as demais cidades, porque realmente Belo Horizonte precisa e quer ser melhor e realmente a gente chegar aí ano que vem, daqui 2, 3 anos, e a gente não ficar olhando para trás e ver os mesmos problemas sendo repetidos de forma tão veemente igual a gente vê no caso ali da região da Pampulha. Então fica aqui o registro, parabéns para Belo Horizonte, mas a gente quer mais. Nós queremos uma cidade bonita de fato. Obrigado, presidente. Por nada, meu querido. Às 15 horas e 36 minutos, sem nada mais a ser tratado, declaro encerrada essa reunião e convido a todos para amanhã às 14h30.